Tubarão, te amo, Falcão, te amo, haha, esse tubarão é muito manezão, ele não vai conseguir me morder, la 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 la. Dá uma bobeada pra você ver se eu não vou te engolir. Ui, que medo é dele, tubarão, você mal pode sair da água, seu bobo, haha, uhul, otário, você... Você vai se acalmando aí, filho. Aquilo ali é só um tubarãozinho de nada. Ele não vai te machucar. Papai, toma cuidado com ele. Ele tem dente muito afiado. Ah, filho, mas os dentes dele não são tão afiados assim. E acaba que ele fica preso lá dentro do oceano. Você é fraco, tubarão. Você realmente parece ser bem malvado, hein, seu tubarão? Olha só, eu tenho um trato pra você. O meu filho adora vocês, tubarões, mas ele tem muito medo de vocês. Então olha o que eu pensei. Eu pensei em pegar você, botar no meu carro e te mostrar a cidade. Eu concordo, adorei a sua ideia. Senão eu vou ficar aqui no mar e eu vou devorar banhistas. Tá bom, então eu só vou... Safados, por que eles destruíram o meu avião? Não foi eles, papai! O seu avião destruiu sozinho! Não machuca eles! Porque hoje eu vou ver o Papai Noel, eu vou ver o Hulk Vermelho e eu vou... Papai! Não, papai! Não! Você não vai ver absolutamente nada! Ai, meu Deus! Tá chovendo o carro! O que é isso? Não! O Harold Gigante roubou o meu carro! Ai, papai! A gente agora tem que recuperar o seu carro! E eu quero adotar alguém na minha vida, papai! Tá bom, filho. Papai vai no, na central de doação de animais e aí a gente pode adotar um cachorrinho. O que você acha? Vamos no pet shop e vamos ver o que a gente pode adotar. Uhul! Adoro aventura! Yeah. Eu odeio esse carro. Ele é leve pra caramba e quando você usa o nitro ele parece uma folha de papel, ó. Papai, não! Ai, meu Deus, a gente tá botando... Cuidado, filho! Por que você drift mode, papai? Eu vou sair dessa chimbica, velho. Filho, sabe o que eu quero? Eu tô com muita saudade da Black Cat, porque agora que eu tô jogando o jogo do Spider-Man, eu descobri que ela é a verdadeira namorada dele. Tipo, ela fica dando em cima do Spider-Man com aquela voz seduzente, e eu acho super interessante se a gente colocar aqui. Ah, uma boa, papai. Podemos fazer pra próxima aventura. Mas olha, agora, filho, eu acabei de ganhar um cupom de desconto de 80% pra comprar minha casa própria na Black Friday. Yeah, papai! Minha casa verde! Casa verde amarela! Yeah. E junto com a gente, papai, na nossa aventura. Não é tubarão isso, não? É um golfinho, ó. Um golfinho. É um golfinho. Ah. É um motor. Eu bato ele abre a boca. Abre a boca. Ele não quer abrir a boca, papai. Ai, caramba. Será que ele fala com a gente? Vamos ver. Ele tá falando, papai. Oi. Ah, ele tá falando. Eu sou o golfinho. Oi, golfinho. Oi, tudo bem? Para de gritar no meu ouvido, porque eu sou chata. Você não tem ouvido, porque você é um anfíbio. E anfíbio é nada na água e não tem ouvido. Você escuta por sonar. Vocês querem me adotar? Eu quero adotar. Na verdade, não. Ele quer adotar o tubarão que tá atrás de você ali, que ele acha muito mais bacana do que a porcaria de um golfinho que é manso. Caraca, manso, papai. Manso. Manso! Tá, eu sou manso. Então vai, leva o tubarão, não leva. Você vai ter o que é bom pra posse. Você vai sair proibido de levar um cretinho. Eu vou ficar aqui de boa. Eu vou aprender a respirar fora do barco. Ah, respirar nada! Pronto, papai, agora a gente pode levar o tubarão. Yes! Nada. Vamos levar o tubarão. Você tem uma coleira aí, filho? Eu tenho uma coleira que eu posso levar ele, quer ver? Vou mexendo aqui, Hammer Shark. Já tô puxando ele pela cordinha. Nossa, ah, filho, que da hora. Vamos levar então, vamos levar, vamos levar. Papai, não entra no final, tá ligado? É só ir direto. Ah, entendi. Que daí fica mais fácil aí dar aquele zoom. Eita! Não sabia fazer isso. Aqui. Olha, ele tá voando. Ele tá desaparecendo. Ele tá voando. Vamos levar ele pra... vamos levar ele pra praia, ele vai ficar todo feliz de ir pra água, filho. Yeah, vamos levar o tubarão. Ih, vai dar ruim. Vai dar ruim. Deu certo, quando tá pra fora ele deu certo. Olha ali. Ele tá tremendo todo, ele tá tremendo. Será que ele não fala? Não, esse aí não fala, só o golfinho que fala. Só o golfinho que fala, papai? Cara, aquele golfinho era muito chato, filho. Ei, não gostei papai, dele, não. Eu vou ver se ele fala, peraí. Golfinho, tubarão. Como que pode ser o nome dele? Tubarão, te amo, Falcão, te amo. Uou, uou. Eu sou o Tubarão Martelo, mas você pode me chamar de Marretinha. Zé Marreta, então, vai ser teu apelido. Zé Marreta.
Papai, filho, vamos levar o Zé Marreta pra praia. É, vamos levar ele. Ele quer passear com a gente, papai. Eu tinha um tio que era pedreiro. O apelido dele era Zé Marretinha. Mas não era nada a ver com o trabalho dele, não. Era por outro motivo. Ah, Zé Marreta está voando. Uhul, melhor família que eu poderia ter. Vai pro oceano, Marretólise. Papai. O Zé Marreta. O Zé Marreta tá em casa, no seu habitat natural. Filho, papai tá com barco aqui. Cadê você? Papai, eu vou chegar perto. Peraí, Zé Marreta. O Zé Marreta me trouxe até aqui, papai. Caraca. Agora a gente pode levar ele pra casa pra ele comer alguma coisa, né? Meu Deus. Cuidado, Marreta. Filho. Você vai bugar. O Zé Marreta é meio instável, papai. Vou pegar um barco pra mim pro Zé Marreta. Pronto. Deu certo, filho. Agora você tá com o seu barco junto com o Zé Marreta. Você vai querer levar ele de volta pro oceano? Zé Marreta quer comer dentro de casa. Deixa eu dar pra ele aqui uma comidinha. Calma aí. Toma, Zé Marreta. Ah, ele não gostou, filho, da comida que eu dei pra ele. Ele não gostou, papai, da comida do Zé Marreta. Eu acho que a gente pode colocar ele bem de frente pra praia aqui, ó. Deixa ele aí. Yeah, nossa, Marreta. Que saudade de pegar um mar. Eu preciso pegar um bronze também mais tarde. Não, Zé Marreta, fica aí, Zé Marreta. Isso, ele vai ficar aqui, papai. Ele adorou a praia. Que legal. Ele nossa. Tá com calor, ele tá com frio, papai. Como é que é golfinho em inglês? Dolphin, né? Dolphin, papai. Dá um golfinho pra ele comer. Zé Marreta, você tá bem? Porcaria não é tubarão, não, filho. Filho, é aquele do golfinho disfarçado. É o golfinho disfarçado, papai, acaba com ele. Caraca, ele mesmo. Como é que você descobriu? Vai te descobrir. O meu maior segredo. Calma. Vai. 3, 2, vai. Toma essa, Zé Marreta, filha. Toma, seu povo!
verdade. Olha, o Josh Benetton, ele tem uma loja de animais de estimação. A gente pode ir lá pra ver se a gente consegue encontrar o pet. Isso, Josh Benetton, ele é o seu único amigo no estado real. Isso! Yes! Não. Como é bom ter um filho sequelado! Eu vou andar de caminhão, eu vou! Mas por que não? Você é mimado? Eu sou mimado, pai! Vai explodir! Entra no caminhão do seu pai agora! Ai! Não! Olha, filho! Não, olha, vai pro... Meu Deus, pai, seu carro... Vamos filho, esse carro é muito bom, filho. É pra você, pra mim não é. Ai, para de ser mimado, garoto. Igual a Giovana, só que é carro de luxo. Aqui, ó, pronto. Eita, pegando fogo. Relaxa, papai conserta. Conserta, papai. Nesse grana não, só que eu tô com a cabeça quente. Cuidado. Tá bom, cuidado. Agora vamos adotar o nosso pet, papai. Eu queria adotar, sim, um tubarão. Um tubarão? Eu quero adotar um tubarão. Não dá pra adotar tubarão, filho. Daqui, tubarão não é animal de estimação. Eu boto no aquário, papai. Eu dou comida. Eu vou entregar um monte de bichos pra ele comer. Um gato, um cachorro, porque tubarão come carne. Filho, é impressão minha ou você tá apertando o shift e tá funcionando não, pra mim? Não tô nem encostando, papai. Não é possível. Esse carro não era tão merda assim. Papai, tá, então deixa eu estacionar aqui. Eu quero ir no pet shop do Josh. É aqui, pet shop. Já chegamos. Yeah! Vamos lá, cadê os animais? Calma, filho, calma. Eu estacionei no estacionamento. A gente vai entrar na loja agora, filho. Então vamos, vamos lá. Entrar ali, ó, no pet shop em 3, 2, 1. Venha. Vamos. Cheguei, papai. Vamos entrar aí e eu quero ver os animais do Josh. É uma fazenda, papai. Filho, olha, tem até um tubarão aqui, mas a gente vai ter que transformar ele em um tubarão humanoide pra ele poder... Criançada, eu comprei um presente pra vocês, olha só. Social. Eu só queria ver a reação de filho sendo maltratado pelos pais. Sai de perto, maninha, sai. Pronto. Não! Alguém me tira daqui! Eu vou levar ele pro lugar que ele merece. Entra aqui, maninha. Me leva pro sapatinho, por favor. Entra aí, maninha. Agora eu vou levar ele, sabe pra onde? Pro sapatinho de homens. Não! Quer saber? Olha o que eu faço. Eu me libertei das suas amarras. Fugir, maninha. Vamos pra praia patrulhar ele. Ah, maninha, olha ele ali. Esse teu carro? Toma. Esse é o pior pai do mundo. Agora, olha só, viagem em família. A gente vai tirar férias. Deixa eu levar a maninha aqui. Vamos. Entra aqui, bebê aranha. Entra aqui. Tá bom, papai. Cadê você? Achei. Ah, essa praga vive só pulando igual uma perereca. Esquece de desativar o Super Jump. Toma, papai. Olha. Você tá achando que tá no canal do Scorpion Gamer? Por quê? Porque lá tem mod realista de super-herói. Ah. Ai, ai. Papai! Ai, joga. Marca a praia que o carro vai usar o teleporte aracnídeo. Vai lá, papai. Eu tô vindo aracnídeo.
falei? Papai, isso não é, isso é impossível de explicar pra ciência. Não tem importância, a ciência que ganha. É um lugar onde a gente sente a brisa. Não faz sentido. Não, você vai ter que subir na moto então. Ah, tá bom, me bota na moto. Caraca, filho, você botou o tubarão preso na sua moto. E aí, tubarão, tá curtindo? Muito! Então vamos lá, filho, a gente vai apostar uma corrida até o Piri. Filho? Cadê você, papai? Eu perdi você de vista. Eu tô aqui, filho, onde a gente tava, olha só. Achei, achei. Eu vou apostar uma corrida com você até o Piri e você vai jogar o tubarão de volta no mar, beleza? 3, 2, 1, acelera, Jesus! Papai, você sabe o tanto que eu te amo! Eu também te amo, filho! Você é o meu melhor amigo! Eu te amo do tamanho de uma vaca! Sério? Muito! Que coisa fofa, filho! Eu acho que já até sei quem é que te contou essas coisas! Eu vi no TikTok! Ah, legal! E agora a corridinha! Uou, nossa, vou fazer a curva perfeita e vou seguir o caminho. Nossa, quebrei todos os bancos da cidade. E parece que nós estamos chegando no nosso destino final. E eu estou na frente do meu filho, porque ele está mais pesado com aquele tubarão de 2 toneladas. Nossa, ele está aqui! Não! Filho, você foi pro teto, filho. Chegamos no pier, hein? Eu vou vencer. Não, filho! Fica! Filho, vai direto. Vai direto, você tem que... Não! Você tá subindo rápido, meu tubarão! Filho, que divertido. Mas eu te passei. Agora joga ele no mar de tubarão. Vai, filho! Não, filho! Você não jogou ele, filho. Eu vou ter que tentar jogar. Pera aí, minha vez. Tenta. Valeu, tubarão! Você também não conseguiu! Calma, filho. É muito difícil. Oxi, calma. Calma que é difícil. Calma que eu vou jogar de volta. Me jogue de volta! Muito obrigado, meus amigos aranha! Vai, tubarão! Yes! Eu amei essa aventura com os tubarões. Foi meio louca, porque eu nunca vi tubarão respirar fora d'água, mas eu me diverti pra caramba. E se você gostou desse vídeo, eu tenho certeza que você vai gostar do vídeo que tá aparecendo na tela agora, aonde você simplesmente vai assistir eu com o meu filho fazendo parkour no guindaste. Isso não vai...
na festa do Fafá. Ah, então, ele é um máscara, né? Ele tá lá em Hollywood com a Mel Maia. Filho, por que será que ele ficou o Dodói? Porque eu acho que ele tá fora d'água e o meu carro de grama é muito lento! Ai, que porcaria! Você consegue me dar carona nesse seu carro de grama? Papai, se o senhor se atacar aqui! Filho, eu acho melhor eu ir te seguindo com a minha Chevrolet Montana! E se eu colocar em cima da Chevrolet Montana o meu carrinho? Bota aqui na caçamba, filho! Deixa eu ver, eu vou ter que achar uma forma de pular com ele! Tive uma ideia. Eu sei um lugar perfeito pra você fazer esse salto épico. Yes, eu vou te seguindo, papai. O tubarão tem pouco tempo de vida. A gente vai ter que socorrer o tubarão. E se ele passar mal, vamos ter que vaciná-lo. Sim, papai. Vai, eu estou te procurando. Tô aqui, filho. Você é muito rápido, papai. Agora eu tô chegando, você tá acabando com os animais da floresta. Filho, é porque aqui pra você tem um lugar perfeito pra você fazer esse salto, filho. Olha, eu tô passando. Cuidado, filhão, aqui, ó. Tá chegando, acho que já chegou. É por aqui, ó. Peraí. Aqui, ó, pra descer ali embaixo, você tenta... Pular? Será que papai vai conseguir sair, descer ali pra baixo sem cair a caçamba, filho? Deixa eu ver, papai, você vai ter que ser muito bom. Tá? Consegui. Beleza, filho, agora você vai ter que tomar cuidado, calma aí. Cuidado, vamos ver se isso vai dar certo. Tenta cair na... Calma aí, quer que eu vou mais pra perto? Vem. Calma aí, que é muito ruim da ré com isso aqui. E... Aí, papai. Tá bom aqui, filho? Tá. Parei. Vai, pula. Ah, não deu certo, droga, papai. Filho, quase. Vamos talvez... ter que chamar o Hulk pra botar aí. Talvez seja melhor com o seu recurso do F2. É, eu acho que é, papai, deixa eu botar bem aqui atrás. Opa. Subiu, filho? Aham. Agora, peraí. Vamos ver se eu vou conseguir ficar atacado. Peraí, rapaz! Peraí! Filho, acelera, o tubarão tá morrendo de sede. Pronto, papai, foi! Aê, papai, só não tira... Cuidado daquela rampa! Papai, descarrilhou! Relaxa que vou carrilhar tudo de novo. Papai. Relaxa, filho, papai vai... Ai! Yeah. Filho, eu tô me divertindo muito nessa aventura. Vai lá, carrilha. Isso, papai, deixa eu entrar na sua... na sua sandália. Entra, filho, a gente vai ter que levar ele pro hospital agora, né? Sim, papai, no hospital daqui ou no hospital da cidade? No hospital da cidade, filho, aqui, ó. Uau! Pronto, tubarão, vamos para o hospital. Você precisa ser curado. Ah, mas eu acho que o hospital de humanos não cuida de animais. Teria que ser um hospital de animais, papai. Eu acho que sim, o nome é veterinário. Soletrem comigo. V, E, P, E, R, I, N, A, R, I, O. Aê! Veterinário, yes. E agora, aqui, filho, aqui é o veterinário. Aqui. Chegamos. O veterinário é o açougue, papai. Não, é aqui, filho. Olha só, cheio de shot. Papai, agora tem que dar um jeito de pegar. Tubarão. Não, pera aí, calma aí, você tá assistindo o vídeo até aqui, ainda não deixou o like e nem se inscreveu no canal Brick Games? Cara do céu, você não sabe o que tá perdendo, se inscreve aí embaixo porque tem muito vídeo divertido por aqui, beleza? E agora bora voltar pra esse vídeo louco. Te amo, você tá se sentindo bem ou mal? Ele vai falar? Tô me sentindo mais ou menos, às vezes eu dou mais... Eita pega! Olha, espera aí, tem outro helicóptero aqui? Yes! Nossa, isso aqui tá simplesmente fenomenal! Sim! E aí, seu tubarão, você tá gostando disso aqui, seu tubarão? Ah, eu estou achando uma bosta esse tubarão! Então toma essa! Cara,
que loucura. Galera, agora eu coloquei o tubarão no meu filho e olha como ele ficou. Caraca, filhão, você tá com o tubarão na cabeça. A minha cabeça é grande e ela cabe o tubarão. Olha o tubarão, pessoal. Nossa, que bacana, bebê aranha. Você é divertido, oi. Nossa, filho. Esse tubarão é muito engraçado. E agora, filho, você tem alguma ideia de pra onde que a gente possa passear com o tubarão? A gente pode levar ele pra comer pessoas, papai, no McLanche Feliz! Mas você sabe que isso é proibido, né? Olha só! Uou! Uou! Tubarão, eu já sei o que você pode gostar, tubarão. Você pode gostar de uma corrida entre eu e o meu filho, né? É, eu posso gostar. Oxi, então vamos, tubarão. Vamos apostar uma corrida de moto. Filho, você tem aquelas suas motocas ainda? Papai, eu não vou conseguir correr, você sabe, né? Vai sim, vamos conseguir. Ai, meu Deus, com esse tubarão na cabeça, eu não vou conseguir vencer, tubarão. Então eu vou te deixar aqui, tá bom? Não, você tem que me levar junto, senão... Ele não arrisque a vida dele caindo num mar de tubarões, porque se ele for fazer isso, vai ser complicado. Ele não pode me ver, ele não pode me ver, ele não pode me ver. Olha que legal, estou com meus binóculos. Estou olhando aquele mar, que lindo. Se eu pudesse mergulhar. Isso vai dar ruim, galera. Tomara que tenha tubarão, porque eu sou filho do Homem-Aranha. Eu sou mais forte que todo mundo. Galera, não, não, não. A gente vai ter que salvar o nosso filho, ele não pode morrer para tubarões. Tubarões são muito perigosos. Parece que ele tá querendo dar um mergulho, sei lá. Ele falou que gosta de tubarões. Eu nunca vi alguém gostar de tubarões. Eles são super perigosos. Mas vamos ficar investigando ele aqui pra ver se ele vai fazer alguma coisa perigosa. Porque eu, Homem-Aranha, sou o pai dele. Eu tenho que cuidar do meu filho. Ai, caramba. Eu preciso muito do like de todo mundo aí pro meu filho ficar bem. Porque já não basta o Venom ficar enchendo o saco dele jogando Free Fire. E agora ele arriscando a própria vida como se fosse uma criança. Mas peraí, ele é uma criança, né? Ali, tomara que ele não pule do penhasco. Ai, não, não, não. Já fica no penhasco, não desce não, pelo amor de Deus. Não, a tampa vai ficar horrível. Ai, caramba, será que ele vai pular do penhasco lá no mar de tubarões? Galera, tomara que não. Tem um penhasco perfeito pra ele pular bem aqui na minha frente, pessoal. Ai, caraca, tomara que ele não pule. Vou pular do lugar mais alto, vou pular do lugar mais alto. Subindo como a minha linha, vou pular desse penhasco super alto. Tomara que meu papai nunca veja isso, porque... Não, não, vou ter que salvar ele. Volta aqui, bebê! Não! Uma coisa ridícula, inclusive, atirou com ela na... Ai, me desculpa. Ai, papai, me desculpa. Nunca mais eu vou fazer perigo. Promete que você vai ficar bem quietinho agora e não vai fazer mais nenhuma besteira? Prometo, papai, mas o senhor tem que comprar meu todinho. Tá bom, vamos lá pra cidade agora que eu vou comprar o seu todinho e a gente vai pra casa, garoto. E vê se não fica nessa palhaçada de querer ficar vendo tubarões e pulando em mar de tubarões. Tá, papaizinho, meu amor. Ah, agora eu vi ele com os meus... Ai, ai, a vida de Homem-Aranha é muito divertida. Eu e meu filho subimos aqui esse monte. O quê? Ele tá brincando com... Ai, papaizinho, socorro, o tigre! Tá brincando com uma onça, sei lá o que é isso. Ai, papai do meu pai, agora seu monstro! Calma, filhinho,
Pedrinho, nós subimos essa trilha super grande, essa montanha inteira foi escalada pela família Aranha. Papai, ai, consegui subir! Nós somos da família Aranha e vamos fazer muitas piranhas! Conta pro barulho, garota! Ai, ai, galera, bom, eu sou Homem-Aranha e o meu filho aqui é o bebê Homem-Aranha. Vocês têm amado muito os vídeos em que ele aparece aqui no canal. Então, por favor, vai deixando muito like nesse vídeo se vocês quiserem que eu traga mais vídeos com o bebê Aranha, com o Venom e com esse multiverso da loucura. Deixe like e comenta aí embaixo uma nota de 0 a 10 pro uniforme desse Homem-Aranha. E tem uma galera pedindo pra eu botar outro uniforme no Homem-Aranha, galera. Eu já vou trazer, beleza? Porque a vida tá bem corrida, então não tá dando muito tempo. Mas nos próximos vídeos eu vou colocar o uniforme do Tobey Maguire nele, beleza? E agora bora acompanhar essa aventura aí pra ver se ele vai ter algum... Filho, não, filho, você não pode pular da pedra. Não! Filho, volta aqui, filho. Ah, olha só, filho, filho, o meu telefone tá tocando, filho, meu telefone tá tocando, calma aí, deixa eu ver quem é. É mensagem de voz da mamãe, ela falou que... ela falou pra eu ir pra casa que tem uma coisa secreta pra resolver comigo. Olha, garoto, você deixa de ser mimado, hein, garoto, volta aqui. Flua? Você tem flua, filho? Aqui, ó, flua! Não, filho, não pode! Caiu uma banana mole! Ai, meu Deus! O meu filho só tá fazendo besteira aqui na montanha. O Homem-Aranha vai ter que ir pra casa e ele vai ficar aqui sozinho. Ai, eu quero só ver... Ô, filho, eu vou pra casa porque sua mãe tá me chamando. Você fica aí e vê se se comporta, viu? Tá bom. Valeu, filho, tchau, vou lá. Galera, agora que o Homem-Aranha fingiu que fugiu do seu filho, nós vamos poder investigá-lo com a nossa sniper. A gente vai espionar o meu filho pra ver quais besteiras ele vai fazer sem eu, Homem-Aranha, estar por perto. Eu quero só ver quais besteiras ele vai fazer. Então agora, beleza, eu vou subir por aqui, pelo lado, onde ele não vai desconfiar. Ele tá bem ali, o que ele tá fazendo? Oi, vovó! Já que meu papai não tá aqui, vovó, a senhora não pensa em levar um netinho pra comer biscoitos em casa? Ele tá falando com a tia May. Vovó, não vai me levar pra casa não, vovó. Galera, o bebê Homem-Aranha tá fazendo besteira. Pra onde será que ele vai? Espero que ele não... Tenho que salvar a... Mas ele pulou na montanha. Esse bebê, o bebê Homem-Aranha é muito louco. Eu só espero que ele não se arrisque a vida dele. Ah, eu caí. Bugou, filha. Nada. Agora eu vou deixar aqui pra tomar um banho. Tem que tomar cuidado, ó. Tem que tomar cuidado com o oceano, porque o oceano nessa hora tá com água quente e o tubarão adora água quente. Tubarão. Tá dormindo. Cai. Cara, vamos ter um contato de novo. Comigo dormindo, suas pragas. Quer saber? Olha só, eu vou voltar aqui e eu vou passar meu protetor e pegar um solzinho. Maninha, que agora virei otário. Tá aqui agora, maninha. E a gente pode trollar ele no pier. É verdade. Eu sei que o papai tem um grande medo por tubarões. Se a gente jogar ele pros tubarões, vai ser incrível, né? Isso. Eu sei uma expectativa que a gente pode fazer pros tubarões. Vamos droga. Parece que acabei de receber uma notificação de ambiente barulhento no meu Apple Watch. Acho que deve ser a mamãe, o ambiente barulhento que ele tá tendo. A mamãe, ela fudeu, não tá? A gente precisa pensar como que a gente vai... Eu já sei, eu vou pegar ele no colo. Sem ele, tem uma macetinha aí? Devolve minha bolacha.
Devolve minha bolacha, Octopus. Devolve minha bolacha, Octopus. Olha, ele falou, ele vai dormir de novo, quer ver? Oi, meu amor. Oi, meu amor, eu sou a Gwen. Dorme, dorme, vai. Gwen? Eu tô imitando a mamãe. Oi, meu amor, dorme, dorme, vai. Fazer uma operação nele. Você é veterinário, papai? Sim. Seu pai fez 2 anos de curso, depois trancou a faculdade porque não aguentou mais. É? Isso. Por quê? Ih, ele caiu. Ele ficou pendurado. Ele tá pendurado. Consegue fazer uma operação assim? Peraí. Dá pra você dar um tiro nele que ele cai. Tá embaixo, não tá? Não. Aí, ó. Agora sim. Pronto, filha. Pronto, nossa, a carcaça dele é muito dura. Tubarão, você tá bem? Você tá sentindo muita dor? Não, eu tô tranquilo, tô tranquilo, tô tranquilo. Tá tranquilo? Toma! Uhul! Operação Tubarão! Yes! Pronto, papai! Filho, agora eu acho que a gente só vai precisar dar uma vacina nele e jogar ele no mar. Sim, papai, deixa eu pegar a vacina aqui. Peguei, papai. Agora vacina ele, 3 doses. Uma, ué, duas, três. Boa, a primeira não pegou, melhor se... Pronto. Toma! Ah, eu vou virar um tubarão, papai. Filho! Cacilda, filho, você tinha que ter tomado cuidado. Você aplicou a vacina de tubarão em mim. Ah, papai, isso foi o quanto errado. Agora a gente tem que levar ele pro mar pra ver se você vira no normal. Tá, vem, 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 vem. Bota ele aqui. Filho, você consegue entrar aqui de boa? Eu não sei, hein, deixa eu ver. Eu acho que dá pra você entrar no mower lower ali atrás, ó. Que é mower lower? É o cortador de grama. Ah. Ih, tá fazendo óleo, tá fazendo óleo mower lower. Aí, papai, aí. Tô vendo mower lower. Quero ver dar ré. Lower, lower! Agora a gente vai direto pro mar, né, papai? O mar é um lugar onde fica a praia e a água. Sim, é um lugar abençoado por Deus. Sim, papai, a brisa de lá é muito suave e eu fico tranquilo quando eu vou pra praia. Sim, eu também, filho. Pena que não são as praias de Curitiba. É, que não tem. Ué, achei que tinha. Não, no Paraná, papai. Ah, é perto, perto, perto de Curitiba. É perto, uhum. Por isso que sempre ficava pensando, Curitiba, praia? É. Papai, estamos chegando nas praias! Ah, não! Papai, o meu irmão ficou pra trás! Ai, meu Deus, mas eu consegui andando! Ah. Yes, vou levar o meu tutu pra passear! Filho, o meu carro ficou uma bosta, mas agora é sua missão trazer... Uhul, eu tenho super pulo! Nossa, vem, seu carro vem, ficou com uma cara de... tubarão? Meu carro ficou muito horrível, igual um tubarão. Olha só, vamos direto pra... Meu Deus, papai, te tropecei! Eu vou chegar primeiro! Quem chegar por último é a mulher do padre. Eu que não vou ser mulher de padre! Olha aqui, papai, eu trouxe ele! Tutu, tenha um bom destino! Saia de mim, saia! Ficou obrigado, ali, papai! Obrigado, pessoal! Vocês são muito gente boa, mas eu... Eu tô emocionado de tanto... Eu tô me sentindo livre, leve e solto. Ai, que bem, oceano. Obrigado, obrigado. Ai, de nada, Tutu. Vocês são incríveis. Ai, papai, essa história tá mexendo comigo. Ai, eu tô ficando até emocionado. Pessoal. It's been a long, long, long
Eu amo o Tutu. Ele é o meu melhor amigo. É o tubarão. Ele tem dentes afiados e é muito malvado. Mas assim, ele é um animal. Vidas animais que importam. Muito bem. Agora, e o Tutu tá livre e eu... Uou! Olha, filho, papai voltou ao normal. Tchau, Tutu. Tchau, Tutu. Vamos comemorar isso, filho, tomando um sorvete. Vou precisar da caminhonete do meu filho, Bebê Aranha. Bebê Aranha, cuidado, Bebê Aranha. O que você tá fazendo? Eu não tô jogando nada, papai. Para, filho, que é isso? Nossa, é porque você fica muito pequenininho na caminhonete, né, criança? Tá bom, olha só. Papai, eu não consigo dirigir. Tá, olha só, filho, eu vou botar a caminhonete ali no oceano e você tem que colocar o nosso amigo tubarão na caçamba. Só que você não pode ter medo, hein? Não, pai, eu não vou ter medo algum, papai. Chega mais perto. Aqui, aqui. Agora tem que subir aí, tubarão. Legal, filho, colocamos ele na caçamba. Agora sobe aí e vamos dar um rolê com ele. Aí, tubarão, tá legal? Nossa, é muito diferente aqui fora do oceano. Eita, pega! Você tá se contorcendo todo aí atrás, cara? Você tá bem aí, cara? Na medida do possível, eu tô bem sim! Uou, o que você fez? Passei por cima de outro carro e agora eu vou te mostrar um lugar mais legal da cidade, o Maze Bank! Eita, irmão, desculpa! Eita! Ai. Você é ruim de roda, hein, cara? Ai, cala a boca, seu tubarão! Cala a boca, seu tubarão! Vambora! Yes! Agora vamos pro Maze Bank! Chegamos aqui em cima, seu tubarão! E aqui você pode ter a vista mais bonita de toda a cidade! Deixa eu te pegar aqui na carcunda pra ver se você curte essa vista! Ai, obrigado! Aí, ó! Olha a vista, que coisa maravilhosa! Você só tem que tomar cuidado que você tá pesado, hein, seu tubarão! Caraca, aí, filho, como é que o tubarão tá em mim aqui? Ele é completamente... Ele tá muito engraçado, papai! Onde é que você tá, filho? Parece que... O que, que você tá fazendo aí? Caraca, seu pirralho, você não tá com medo do tubarão, não? Eu não, papai, ele não me passa mais medo. Peixe fora d'água não faz mal nenhum. Toma, tubarão! Toma, tubarão! Eita! Toma, tubarão! Que bacana, filho, porque eu fiz esse experimento justamente pra você perder o medo dos tubarões. Então, se você já perdeu o medo, a gente pode levar ele de volta pro mar. Não. Ele tem que perder o medo de altura aqui, ó. Será, filho? Vai lá, Tuba, você tem medo de altura? Eu não consigo pular com ele no meu colo, tá meio bizarro isso aqui, peraí. Tá bom, agora vamos! Uau! Peraí. Uau! Isso aqui é muito divertido, peraí, eu vou cair! É isso mesmo? Ai, nossa, seu tubarão. Eu sei que doeu um pouquinho, mas olha só, eu vou poder dar o que você gosta aqui, tubarão, que é água, então você vai poder, ó. Eita, peraí. Filho, eu vou ter que arrumar uma forma de subir aqui. Peraí, aqui. Aqui, eu ó. Eu já consegui. Olha só. Toma, tubarão. Isso é um alívio. Eu estava sentindo muita sede porque eu sinto falta do oceano. Ah, eu tô ligado, eu seu tubarão. Eu tenho um experimento pra ele, papai. Vamos levar ele no helicóptero. Legal, a gente pode te levar no helicóptero, tubarão. Você quer ir? Claro, vamos logo. Bora, filho! Uou, olha só, filho, você arrumou um dos melhores helicópteros pra gente decolar! Vamos entrar nele, seu tubarão? Isso vai ser muito divertido, cara!